pegou, pessoal. Pegou, pessoal. Agora pegou, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma. E essa é forte, ó. Olha. Pegou, pessoal. Vai deixar aqui ou vai levar para o posto baixo? Ei, pessoal, mais uma. Fala aí, meus amigos do canal Felipe César Pescador, tudo bem com vocês? Galerinha, tô aqui hoje no Pesqueiro do Jovem, um pesqueiro que tem muitos peixes enormes, grandes, tambaqui de 32 quilos aí, tem cachara, tem vários tipos de peixe. Espero que, se for da vontade de Deus, que eu saia vitorioso, que eu pegue uns peixes bonitos aí pra vocês, certinho. O lago tá aqui, ó, negócio chique mesmo, galerinha, ó. Show de bola, lugar bonito. Finalizando o vídeo, vou mostrar o local para vocês aqui, tá bom? Local show de bola, chique mesmo, galera. Um local, né, que falar a verdade, traz coisas boas mesmo, sabe? Um local que é de paz, tranquilidade. Um local que espero que eu traga uns peixes bons para vocês verem aí, certinho, galera? Deus abençoe a todos. Vou arrumar minhas varinhas agora ali. E ó, não se esqueçam, se inscrevam no canal, ativem o sininho da notificação. Dê o like e faça um comentário. E se possível, galera, assistam o vídeo até o final, tá bom? Para o YouTube entender que o conteúdo é bom. Se vocês gostarem, assista até o final. Certo, galerinha? Só tenho a agradecer a todos vocês aí. Muito obrigado. Deus abençoe a todos. Um ótimo final de semana para vocês, viu? Deus abençoe a todos. Bom, pessoalzinho, mudei de ponto um pouco. Aqui tem bastante carpinho. Vamos ver se a gente consegue pegar umas carpas. Acabei de pegar uma, mas não deu para gravar, infelizmente. Vamos que vamos, porque lá embaixo já tava meio ruimzinho, mas vamos ver aqui se dá bom. Paisagem bonita, não, galera? Vamos embora, hein? Contato com a natureza. Muito gostoso. Pegou, pessoal. Pegou, pessoal. Agora pegou, pessoal. Agora pegou, pessoal. Agora pegou. Agora pegou, pessoal. Até que enfim, vai aparecer pra vocês aí. Fé em Deus. Vamos que vamos. Vou tirar essa bocuda daí. Tirou, pessoal, pegou. Aí, pessoal, ó. Ô, Buge, ó, essa vai pra você, hein, parceiro, ó. Ó, vai demorar 3 anos pra passar na tela do Felipe César Pescador. Ó, Buge, meu querido, essa é pra ti, meu irmão.
É nóis. Falou, meu amigo. Aí, pessoal, sem peixe vocês não vão ficar. Tá aí a carpinha. Com fé em Deus vai aparecer mais, galera. Vamos que vamos. Mais uma, pessoal. Mais uma. E essa é forte, hein? Olha! Essa é forte, galera! Não é bagre, pessoal! É bagrinho, bagrinho! Bagrinho! Aí, que beleza! Eu vi que era carpa, é um bagre! Ô, oh, bagre bonito! Aí, galerinha, ó! Bagrinho! Quem diria, hein? Saiu na varinha, pensei que era mais uma carpinha, não, um bagrão aí, ó. Olha que belezinha. Vamos que vamos. Tá valendo. Pequenininho, mas tá valendo. Vida. Foi pra vida. Eu queria que fosse minha panela, mas foi pra vida. Peguei, pessoal. Peguei, peguei. Não sei o que eu vou pegar. Na varinha pequenininha. Fial. Aí, galera. Tem um piauzinho. Um piauzinho na varinha pequena. Fazer o que? Já tá bom, né? Vai pra vida. Quem diria um piau, galera? Carreguei o celular. Agora vamos tentar de novo, né? Ó, já peguei umas duas carponas chique na varinha de 2,40 CEMIC. Ô, meu parceiro Israel. Israel Ricardo. Cara, essa varinha da CEMIC tá totalmente aprovada, cara. Peguei duas carpas enormes nela. Chique, cara. Varinha boa, viu? Só vou comprar dessa marca agora. Não compro mais de outra. Mais um piauzinho, pessoal. É ele que tá fazendo essas gracinhas de roubar isso, tá? Mais um piauzinho. Ele que tá fazendo essas gracinhas roubando a isca, menina. Safadinho. Agora eu peguei ele. Aí, galerinha, ó. Piauzinho. Vamos que vamos. Pegou, pessoal, pegou, pessoal, pegou, pessoal, pegou mais uma, pessoal. Entortou o anzol, olha. Ela entortou meu anzol reforçado, pessoal. Entortou meu anzol reforçado. Olha isso. Não sei se dá pra vocês verem, ó.
Ó, entortou o anzol reforçado, meu. Brincadeira. É mole? Pegou, pessoal. Pegou, pessoal. Pegou e é grande. Oh, que briga, galera. Briga boa é assim. Quero que você sempre passe água, galera. Vocês acreditam? Pegou o quê? Que perto? O jeito que você brigou ali? Hã? O jeito que você tava brigando, ela ali. Ah, cara, tá, ela é... Ela é abusada, rapaz. É assim, abusada. É. Ela tortou um anzol grosso, meu. Aí galerinha, mais uma carpa. Hoje tem peixe aqui, galera. Ó, beleza, dá beijinho, manda um beijinho pra câmera. Ó, mandou beijinho pra câmera, hein? Fielzinho, galera, saiu até rápido até. Nem deixa nem precisa cansar ele. Fielzinho. Vem pra cima. Mais um, pessoal. Mais um. Mais uma. Mais uma carcona bonita.
Peguei, pessoal. Peguei, é bruta, grande, bonita. Fez uma ruaça aqui. Meu amigo Bujo, hoje eu tô roubando seu título de rei da carpa, meu irmão, ó, enche a tela do Felipe César, pescador, ó que belezura, hein, olha aí Bujo, ó, uhul, roubei seu título, hein, já era. Que peixe tem aí, meu amigo? Vai deixar aqui ou vai levar pro posto de baixo? Vai crescer, é todo mundo aqui. Esse aqui deu água na boca. Esse aqui deu água pra nós, não solta não. Esse aqui deu água na boca, cara. É. Esse aqui eu gosto. Colocar onde? Ah, deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal, eles estão esperando o peixe aqui, cara. Aí pessoal, ó, o bagrinho puxou bonito, hein? Ei, pessoal, mais uma. Mais uma, galera. Gosto de fazer uma bagunça. Calma aí, filho. Quanto mais se debater, mais vai começar a ficar. Aí, galera, ó. Olha que linda essa aqui, galera. Não sei se dá pra vocês verem por causa do sol. Tá aqui. Ó. Que show de bola, hein? Olha aí, Bujo, mais uma carpona, meu amigo. Vamos que vamos. Mais um, pessoal, mais uma. Braba. Braba. Só vou te mostrar ali pro pessoal. Aí, galerinha, mais uma carpa. Olha que linda essa, galera. Toda preta, diferentona.
Linda, hein? Aí. Uhul! Pegou, galera! Tem alguém pescando ali fora. Pessoalzinho, quando eu pensei que não ia dar bom mais, ó, que veio pra nós? Matrinchã de última, pra finalizar a nossa pescaria. Certinho, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Certinho, só um minutinho. Vou tentar gravar com luz aí pra vocês aí.
Aí galera, não sei se vai dar pra gravar muito bem, ó, mas o último peixe do dia. Espero que dê pra pegar aí, ó. Olha o tamanho dessa matrixinha, que coisa mais linda, galera. Essa aqui vai pro meu amigo Paulinho, pescador, Paulinho Sportfish. Certinho, Paulinho? Essa pra ti, meu amigo. Não é essa que você gosta de pegar lá, mas ó, não sei se vai dar pra vocês verem aí. Mas olha o tamanho da bichona, ó. Olha que coisa linda, galera. Espero que dê pra vocês verem bem aí. Ó, chique, hein? Coisa linda. Coisa linda de meu Deus. Vamos que vamos, galera. Soltar o bichão. Aí, rapazinho. Pegou um peixe. Deixa eu ver o tamanho. Nossa. Matrixã. Falei pra você que tinha aqui. Oi? Matrixã. Que? É quanto você tá vendendo ele? Não, esse aqui eu não vou vender não. Esse aqui eu vou deixar pra vida. Da vida, velho. Vem, meu irmão. Cara, bora. Aí, galerinha. Essa foi pra finalizar mesmo. Vamos que vamos.